canal. Hoje nossa aventura vai ser na região do Alto Alegre. Vamos tentar mostrar duas vilas para vocês aí. Vamos chegando aqui na rotatória, certo? Então daqui até o Alto Alegre são 78 quilômetros. Saindo da Anel Viária, agora entrando na RR-205, que liga Boa Vista ao Alto Alegre. Da rotatória até o Alto Alegre, 78. Vamos lá. Pessoal, é loteamento. Você quer morar próximo a Boa Vista, ó. Esse loteamento aí. Construção aí de um posto de gasolina. Já está funcionando. Vamos nos aproximando agora aqui da entrada da Vila São Silvestre e da parada obrigatória, uma mini vila que está sendo formada aqui nas margens da RR-205. Essa entrada da Vila São Silvestre, se irmos em frente, chegaríamos à Vila São Silvestre. Mas esse ainda não é o nosso destino. Vamos entrar aqui e passar um pouquinho por frente aqui da vila da parada obrigatória. É uma pequena vila às margens da RR-205. Então tá aí, pessoal, esse foi o nosso vídeo curto de hoje. Então aquela vila nós passamos só com isso como parada obrigatória. Se você é morador da vila e essa vila tem outro nome, deixa aí nos comentários. Passando pelo Garapé do Auau, nosso próximo encontro será conhecer a Vila Reislândia,
Vamos lá conhecer a Vila Rislândia, pessoal.